Olá, a paz do Senhor. Começa agora mais um programa de iniciativa da Igreja Evangélica Templo da Aliança, Ministério da Adoração. E você está convidado a estar conosco até o final desta programação, amém? Você acompanha agora a programação da nossa igreja para se inteirar a respeito dos horários e dos dias de cultos para participar conosco. Acompanhe aí. Templo da Aliança, Ministério da Adoração. E agora acompanhe os novos horários dos nossos cultos. Segunda-feira, às 20 horas, culto de oração em busca pelo Espírito Santo. Terça-feira, às 20 horas, estudo bíblico. Quarta-feira, às 20 horas, culto propósito com Deus. Quinta-feira, às 15 horas, tarde da bênção. Sexta-feira, às 20 horas, sexta profética. Honrar a Deus. Paulo, quando escreveu a carta aos Romanos, no capítulo 3, versículo 7, ele encerra dizendo: honra, dai honra a quem tem honra. A igreja tem que saber para onde ela vai. Por isso nós não desistimos. Na diversidade nós somos abençoados. Na alegria nós somos abençoados. Nós somos abençoados o tempo todo, porque Deus é bom. Sábado, às 20 horas, culto de jovem. Sábado, à meia-noite, venha participar de uma poderosa vigília. E domingo, às 19 horas, culto de louvor e celebração a Deus. Templo da Aliança, Ministério da Adoração, Avenida C197, quadra 498A, lote 25, Jardim América. Telefone 3091-6761. Amém. Você agora está inteirado das nossas programações e é o nosso convidado especial para estar conosco, para cultuar conosco, e nós esperamos por você, tá bom? Nós tivemos um congresso agora este final de semana, o congresso Kavod, a glória de Deus, e você que perdeu vai poder acompanhar agora um pouco de tudo o que aconteceu neste congresso. Olá, paz do Senhor Jesus. Nós estamos aqui na Igreja Templo da Aliança, Ministério da Adoração, dando início ao nosso congresso Kavod, que é... Então eu quero te pedir uma coisa: não poupe nada para Deus hoje. Rasgue o teu coração como se fosse o último dia que você fosse adorá-lo, como se fosse a última vez, amém? Diga: meu Jesus, meu Jesus. Isso, declare. Outro igual não. Todos os dias, todos. Agir teu. Diga que ele é o teu consolo. Diga: força, força. Com todo o meu ser, com tudo que sou, sempre, sempre te glória de Deus. E nós já estamos com expectativa santa no Senhor Jesus Cristo, porque os nossos queridos, Pai, Filho e Espírito Santo, eles já estão aqui. E os nossos convidados, a pastora Gilvandra e o pastor Davi Passamani. Somos gratos por tudo que o Senhor vai fazer neste lugar. E o pastor Davi tem uma mensagem do reino para você. Pessoal, vocês que estão nos vendo e vão conferir as imagens e tudo aquilo que Deus está fazendo, você tem a oportunidade de estar aqui conosco e vivenciar esse tempo tão especial.
Eu creio que todas as vezes que a Bíblia cita sobre a glória de Deus invadindo lugares, tocando pessoas, é para uma mudança radical e uma mudança e transformação para um novo nível. E nós convocamos você a viver esse novo nível e te esperamos aqui. E sabemos que o Senhor virá com o cavode dele para transformar a tua história, a tua casa e o teu ministério. Se tiver que gritar, eu gritarei. Se tiver que chorar, se tiver que humilhar o meu espírito, assim o farei. Diga, igreja, me dá mais uma chance. Quero nascer. Eu quero matar. Fazer tua vontade, que a minha vida seja tua vida, Jesus. Deus quer transformar a sua vida e o seu ministério. Esteja preparado para o fluir do rio de Deus na sua vida. E Deus vai sacudir, sacudir aqui em Goiânia e sacudir em São Paulo, né, pastora? Com certeza. Nós louvamos o Senhor pelo cuidado dele. E sabemos que dentro desse novo nível, Deus tem algo muito grande a fazer nesses 3 dias que está acontecendo. Eu sei que o Senhor vai te impactar de uma maneira sobrenatural. E o nome dele será glorioso. Falar a pessoa que está do seu lado assim: essa é a noite que a glória do Senhor encheu você por todos os lados. E o nome dele será glorificado. É, a glória de Deus representa exatamente a transformação, o movimento, é o poder de Deus em ação. Deus sempre se manifesta dinamicamente para transformar. E nós estamos aqui no ápice, no momento culminante que o Senhor Deus colocou em nossos corações para que Ele fizesse algo. E temos certeza que todos nós, os presentes, todos aqueles que de alguma forma participarem, estarão recebendo um pouquinho mais daquilo que somente Ele tem, mas que Ele adora comunicar aos outros, que é a sua maravilhosa glória na pessoa do seu querido e amado Filho, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Senhor, manifesta a tua glória pela certeza de que há tantos pecadores aqui que não tem como a tua glória não ser tocada neste lugar. Manifeste, meu Deus, através do teu Filho, Jesus, a tua glória em nossas vidas de uma forma poderosa, e que possamos nos lembrar que um dia sonhamos com isso. Por isso Deus te trouxe aqui. Por isso você pagou o que ninguém pagou, você fez o que ninguém fez, você deixou o que ninguém deixou, porque você tem marcas para serem transformadas em glória. Pastor, você não sabe o que aconteceu comigo essa semana. Você é merecedor dessa glória, porque a glória foi manifesta no Novo Testamento, na vida de Jesus como homem, para que pudesse tocar em pessoas como eu e você. Cavode, Congresso Templo da Aliança, Ministério da Adoração. Eu mergulho na mirra pente, mas peço que tua presença aumente. Tudo, mas vem novamente.
Amém. Congresso rico da presença de Deus para nós. E da mesma forma agora, nós recebemos a palavra da parte de Deus através da pastora Rose. Abra o coração, receba de Deus em nome de Jesus. A paz do Senhor Jesus, é com alegria que quero compartilhar com você essa palavra que é tão viva e eficaz, que é a palavra de Deus que pode transformar a minha vida e transformar a sua. Vamos ler lá em 1 Samuel, capítulo 1, a partir do versículo 13. Como Ana estava orando silenciosamente, seus lábios se mexiam, mas não se ouvia o som de sua voz. Então Eli imaginou que ela estivesse embriagada. Ele repreendeu: mulher, até quando andarás embriagada? Livra-te do teu costume de beber vinho. Entretanto, Ana lhe replicou com estas palavras: ó, não, meu senhor, pelo contrário, sou uma mulher tomada pela amargura. Não bebi vinho ou qualquer bebida fermentada. Estava isto, sim, a derramar minha alma diante do Senhor. Ana, esposa de Eucana, que por ser estéril passava ali por um sofrimento de estar sendo até mesmo discriminada pelo povo, discriminada por Penina, que zombava dela. Ana, que passou por tudo isso e aquela vontade de ter o filho, e ela não parou de clamar ao Senhor. Ana foi uma mulher que perseverou em oração. E é sobre ela que eu quero falar um pouquinho hoje. E que nós venhamos receber dessa palavra a mensagem que o Senhor quer falar conosco hoje. Ana, ela teve algumas atitudes durante essa caminhada. São 24 anos de oração à espera de um filho. Ana teve atitudes que fizeram diferença durante a angústia que ela passou, durante o período de clamor. E quando nós estamos passando por lutas, por dificuldades, uma atitude de clamar ao Senhor pode mudar e fazer toda a diferença. Lá no versículo 9, nós podemos ver que Ana, lá fala que Ana se sentou à mesa e depois de comer e beber, Ana se levantou. Um pouco antes, se nós formos ler a passagem toda do capítulo 1, nós podemos ver que Ana, ela já não comia e não bebia de tanta angústia. Ana já estava passando por um processo de depressão, não comia e não bebia. Mas naquele dia, no templo, Ana tomou a decisão: eu vou me alimentar. E depois tomou outra decisão, que é se levantar. Ela se levantou e foi orar. Foi orar. E ali, Ana se derramou diante do Senhor. Quando nós nos derramamos diante do Senhor, quando nós rasgamos o nosso coração perante o Senhor responde. E o Senhor ouve o nosso clamor. O Senhor, Ele está sempre atento ao nosso clamor. Ana, depois de ter se levantado, e ido clamar ao Senhor, Ana orou com o coração aberto diante do Senhor. Ela já tinha feito várias orações ao Senhor, mas aquela oração foi o diferencial na vida dela. Muitas vezes nós oramos, mas não oramos com fé. Muitas vezes nós oramos pedindo ao Senhor algum milagre do Senhor, mas nós não começamos a viver o milagre naquele momento. E o Senhor quer que nós oremos com fé, já vivenciando o milagre, crendo de que quando nós oramos, o Senhor responde. E aqui no versículo 10 também fala que Ana chorou abundantemente. Ana chorou abundantemente. É normal, quando estamos orando ao Senhor por muito tempo, por um milagre. Foram 24 anos. Então é normal que às vezes nós começamos a chorar, é normal nós nos entristecermos, mas Ana escolheu o lugar certo para chorar. Ela chorou aos pés do Senhor. Ana chorou abundantemente aos pés do Senhor. Ela
se foi até o Senhor com o coração quebrantado. E ter o coração quebrantado nestes momentos faz toda a diferença. Talvez você está passando por um momento como Ana. Talvez você está na sua casa hoje deprimido. Talvez você já não come mais. Talvez você não quer se arrumar mais. Talvez você já foi tão envergonhado no meio da sua família, no meio da sociedade, que você às vezes pensa que não consegue se levantar. Mas faça como Ana hoje. A palavra do Senhor nos ensina, se levante. Se levante hoje. É hoje o dia de você se levantar e clamar ao Senhor. Chore, mas chore aos pés do Senhor, porque Ele quer fazer milagre na sua vida. Comece a viver hoje o milagre que o Senhor tem para você. O dia é hoje. É o dia que o Senhor escolheu para que você se levantasse. Talvez você esteja me ouvindo, mas talvez não tenha força nem de sair da sua casa e ir à igreja. Eu quero te dizer que hoje, aí na sua casa, você pode se levantar e se posicionar diante do Senhor. O Senhor renovou a esperança de Ana naquele momento. E ainda na palavra do Senhor fala que quando Ana saiu daquele lugar, o semblante dela já não estava entristecido. Ela já viveu o milagre ali, ela já se alegrou por aquilo que ela ainda nem tinha recebido. Ela se alegrou. E é assim que nós devemos ser diante do Senhor. Quando nós clamamos ao Senhor, nós estamos diante de um Deus que tudo pode fazer. Um Deus que ainda hoje opera milagres. Eu não sei o que você precisa hoje. Eu não sei qual é o milagre que você necessita hoje. Eu não sei o que você passou ou tem passado, mas eu quero te dizer que Deus sabe. Deus, Ele sabe tudo que você tem passado. Aqui, ainda no capítulo 1, a palavra do Senhor diz que Eucana perguntou a Ana. Perguntou a Ana por que ela estava tão triste, por que não comia. Nem mesmo o marido de Ana sabia ao certo o que Ana estava passando. Talvez a sua família não sabe, mas Deus sabe. E Deus quer te levantar hoje. E eu quero te convidar para fazer um compromisso, não comigo, mas com o Senhor. De começar a ser fiel ao Senhor nas suas orações, de se levantar. De se levantar como Ana se levantou. E eu quero te convidar a orar comigo hoje. Feche os seus olhos. Vamos orar ao Senhor, mas ore de uma forma diferente. Rasgue o seu coração perante o Senhor. Que eu tenho certeza que Ele já está ouvindo o teu clamor. E eu tenho certeza que o milagre do Senhor já foi liberado para a sua vida hoje. Pai, em nome do Senhor Jesus. Pai, nós queremos levantar, Pai, a Ti um clamor, Pai, diferente, Pai, neste dia. Espírito Santo de Deus. Pai, eu quero, em nome de Jesus, te pedir, Pai, que visita, Pai. Visita cada vida, Senhor, que está nos vendo hoje, Pai. Deus, visita aqueles, ó Pai, que estão com depressão. Aqueles, Pai, que não conseguem reagir, Pai, diante dos problemas. Aqueles, Pai, que não conseguem se levantar, Pai, encarar, Pai, os problemas, Pai, de frente. Sabendo que o Senhor, Pai, sabe de todas as coisas. Sabendo que o Senhor está sempre à frente, Pai, nos direcionando, nos guiando e nos livrando de todo mal. Pai, em nome de Jesus, Pai, eu te peço que visite agora, Pai, aquele que está tão angustiado, Senhor, que não consegue se alegrar no meio da sua família, que não consegue se alegrar, Pai, até mesmo na igreja, aqueles que estão rodeados, Pai, por tantas pessoas, mas se sente sozinho, Pai. Pai, em nome de Jesus, eu te peço que visite com poder, em nome de Jesus, Pai. E restaura, restaura, em nome de Jesus. Renova a fé, em nome de Jesus. Amém. Recebemos aquilo que Deus ministra a nossos corações, muito além daquilo que queremos receber, mas aquilo que precisamos receber da parte de Deus. Amém.
Nós tivemos a nossa maravilhosa viagem a Israel, que marcou todas as pessoas que estiveram ali, que foram. E, da mesma forma, aquilo que aconteceu naqueles dias pode marcar também a sua vida. E é por isso que nós separamos especialmente para você alguns momentos especiais de tudo o que aconteceu na caravana. Abra o coração e acompanhe tudo. Maravilha de viagem, e eu falo para você já estar preparado para a próxima viagem, que nós já estamos nos movimentando e nos preparando, porque queremos, sempre que pudermos, estar naquela terra. E fique muito ligado, já comece a colocar em oração para que você esteja conosco na próxima ida à Terra Santa, à Terra de Israel. Amém? Eu quero te agradecer por ter estado conosco até agora, por ter recebido tudo que Deus dispensou a você nessa hora, nesse momento. Amém? E te convido também a estar na próxima programação conosco. Que o Senhor te abençoe e que a paz do Senhor guarde a sua vida e a sua casa, em nome de Jesus.